Olá, eu sou Michel Haddad, médico-psiquiatra e faço parte da equipe do BIP, o Instituto Brasileiro de Farmacologia Prática. Para ter acesso a mais conteúdos como esse, acesse www.psicofarmacologia.com.br. E na sessão Farmagen de hoje, nós vamos dar continuidade à série de vídeos que começamos na semana passada, a Farmacogenética Livre dos Laudos. E aqui eu trouxe um exemplo para vocês, Relacionado à indicação, à legenda que o algoritmo do laboratório usa para nos informar acerca da viabilidade do uso do medicamento. Vamos lá: aqui no exemplo, nós temos um paciente que é metabolizador intermediário na CIP2D6, na fase 1 de metabolização, no citocromo P450-2D6. Esse paciente tem um alelo 4, e um alelo 10, o que o faz ser um metabolizador intermediário. Isso significa que, ao tomar medicamentos que serão metabolizados nesta via de metabolização em 2D6, esse paciente tende a ser um metabolizador mais lento do que o normal. Né? Então, assim, ele é um metabolizador no qual provavelmente o medicamento é, vai demorar mais para ser processado. E com isso vamos ter então um acúmulo, uma tendência de aumento do nível sérico desse medicamento, desse medicamento que é substrato 2D6. Eu trouxe aqui três exemplos desses medicamentos e como o laudo coloca, como o algoritmo coloca a legenda. Vamos lá. Primeiro é a codeína, né? o opioide aqui, ele coloca o símbolo vermelho, ou seja, considera alternativas porque é um metabolizador intermediário. Então eu coloco aqui como grave, né? uma legenda vermelha. Na oxicodona idem, né? Lembrando aqui, só pessoal, que a codeína ela precisa ser metabolizada em 2D6 para ser transformada ali no seu princípio ativo que é a morfina, tá? A fluoxetina ele coloca é uma legenda amarela, ó, cautela ao administrar as doses devido ao possivelmente efeitos adversos diversas interações medicamentosas por ser um metabolizador intermediário, ou seja, nós teremos aqui. Hipoteticamente, né, um aumento na concentração célica de fluoxetina, visto que esse paciente é um metabolizador intermediário de 2D6, e assim como paroxetina, ok? É, ele coloca também a legenda amarela. Na cyp 2 c 19 ele é extensivo. Quando é extensivo ou wild type ou selvagem, isso significa normal. 2C9 é intermediário também e 3A4 é extensivo. Vamos passar aqui para o próximo. É, ele coloca 1A2 um e 2B6 é, normal. Então, o paciente também é metabolizador normal em 1A2 um e 2B6. A duloxetina, então, no 1A2, resposta normal esperada, metabolização normal. E a bupropiona, idem. Era é metabolizada principalmente em 2B6, um pouco em 2C19. Ele coloca a resposta aqui, mas eu entendo que ele quer dizer metabolizador normal, Tá? Com relação ao ANCA, que é um gene que está relacionado com o receptor de dopamina e também relacionado com o gene DRD2 de dopamina, aí sim é um gene de resposta, de farmacodinâmica, e ele coloca aqui resposta normal esperada, porque não tem alteração nesse gene. Eu não coloquei aqui, mas eu sei que no laudo não tinha alteração. E aí ele coloca aqui a bupropiona, então verde. Né? Então o clínico se depara com esse laudo. É e supondo que ele não se atenta ao fato de que esse verde se relaciona diretamente, somente com esse gene, ele pode inferir aqui né, é, que a bupropiona está ok, está liberada para o uso conforme a bula. Mas vamos lá, vamos lembrar aqui dos inibidores de 2D6. Eu coloquei os mais fortes, né? Bupropiona, duloxetina, fluvoxamina, paroxetina, fluoxetina, é claro, que eu coloquei aqui os exemplos de antidepressivos. Temos outros antidepressivos, como é, sertralina, mirtazapina, amitriptilina, por exemplo, que são inibidores mais fracos. Mas vamos considerar esses exemplos aqui. E com isso, a questão é o seguinte: veja, eu tenho um paciente que é um metabolizador intermediário em 2D6. Então, a metabolização em 2D6 já não é lá aquelas coisas. E aí eu uso, por exemplo, eu tô aqui, eh, eu posso né, ah, cometer o equívoco de achar que bupropiona está ok, né? que eu posso utilizar bupropiona eh, conforme a e nas doses habituais, independente eh, dos outros medicamentos. Eu entendo que temos que ter muito cuidado com esse tipo de legenda. Por quê? Se eu uso, por exemplo, fluoxetina nesse paciente, vortioxetina, paroxetina, que são medicamentos que vão ser metabolizados em 2D6, ou até a codeína, por exemplo. E uso bupropiona junto, né, em dose plena, por exemplo, é, eu vou ter uma inibição importante de 2D6. E isso vai fazer com que os meus níveis séricos desses medicamentos, fluoxetina, paroxetina e codeína, por exemplo... É, fiquem ainda mais aumentados, né, porque eu estou usando um medicamento que é inibidor de 2D6, do citocromo P450-2D6, né, em um paciente que já é um metabolizador intermediário nesse sítio. Então, veja, aqui eu gostaria de transmitir duas mensagens. A importância da gente entender que essa legenda verde se refere especificamente a este gene aqui e não... A ideia de que, porque aparece a legenda verde, eu posso usar inadvertidamente é, em todas as indicações o medicamento em questão. Então, eu tenho que ter muita cautela ao interpretar esse tipo de legenda, ok? E uma coisa interessante é que no final dos testes, alguns testes, não são todos, eles colocam as interações dos medicamentos. Aqui, então, talvez fosse interessante colocar. Tudo bem, né, o, o, o laboratório ele pode entender que aqui ele não, não necessita colocar é, nenhuma uma indicação relacionada à interação né, da bupropiona com 2D6. Mas poderia colocar uma legenda aqui, por exemplo, né, um, um sinal de amarelo, cuidado com a interação. Né, é, o que ele não poderia colocar em hipótese alguma é tirar essas, esses traços, essas linhas aqui e colocar só um verde grande, ou seja, ok. Vai em frente com o Bupropiona. Notem que não é isso que ele faz, tá? Mas aqui pode ser um potencial confundidor mesmo usando desse modo. Mas é claro que é importante então, isso é uma outra coisa também que eu gostaria de deixar ah, como lembrete a gente preencher quando a gente faz a solicitação do exame. Preencher aqui a lista dos medicamentos que o paciente está tomando, porque aí sim o laboratório pode fornecer para nós essas informações. Esse teste que provavelmente não foi preenchido, e aí veio aqui em branco. É, então, vamos ter cuidado: não é porque vem verde aqui que a gente pode usar indiscriminadamente é, esse medicamento, a gente tem que prestar muita atenção na relação dele. Com os outros genes, com resultados, dos outros genes, principalmente com as interações medi medicamentosas e, claro, com o diagnóstico e os outros medicamentos que o paciente em questão está tomando. Pessoal, era essa, o, o, esse o nosso objetivo do vídeo, né, chamar a atenção de vocês com relação às legendas dos laudos farmacogenéticos, e encontro vocês no nosso próximo. Vídeo na semana que vem na sessão Farmagem. Um grande abraço a todos e bons estudos!